pessoal, sejam todos bem-vindos no canal da Helena Brasil. Para você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like, deixe aí os comentários das matérias que eu faço com o maior carinho para vocês e também clique no sininho para não perder um vídeo da Helena Brasil para você que gosta de mim. Ok, pessoal? Bom, vamos a uma notícia triste, né, gente? Porque o ator, diretor Cecil Tyrae faleceu nessa sexta-feira, dia 9, hoje, no Rio de Janeiro, aos 77 anos. Olha a imagem dele, como estava o ator ultimamente, pessoal. Ele sofria de mal de Parkinson. Ele faleceu enquanto dormia em casa na zona sul do Rio de Janeiro. Cecil nasceu no dia 28 de maio de 1943, no Rio de Janeiro. Ele era filho único do casamento entre a atriz Tônia Carreiro e o artista plástico Carlos Arthur. Uma de suas últimas aparições, inclusive em público, foi durante o velório da sua mãe, a Tônia Carreiro, que faleceu em março de 2018, após uma parada cardíaca. Ele seguiu a tradição artística da família desde a adolescência, trabalhou com teatro, cinema, televisão. O primeiro curta-metragem que ele dirigiu foi Os Mendigos, aos 19 anos. Além dele dirigir, pessoal, peças, filmes, ele também trabalhou em mais de 20 papéis em novelas, um grande ator. Ele trabalhou no Espigão, Sol de Verão, Top Model. Olha essa foto, ele contracenando com a Malu Mader em Top Model. Celebridade. Os maiores destaques dele foram nos papéis de Mário Liberato em Roda de Fogo e de Adalberto em A Próxima Vítima. Os filhos de Cecil dizem que ele lutou pela arte. Ele foi pai de 4 filhos, Miguel, Carlos, Luísa, frutos do seu primeiro casamento com Norma Pisse, e de João Cavalcante, nascido da sua segunda união com sua segunda esposa, Carolina Cavalcante. A filha dele diz, que a Luísa, que ele merecia ter um velório mais lindo do mundo, cercado de gente que ele amava. Papai foi um guerreiro, lutou pela democracia, pela arte, lutou pelo teatro. Teve 4 filhos, 7 netos e foi um guerreiro até o último minuto, disse a filha dele, a Luísa. Você já assistiu alguma novela com esse grande ator chamado Cecil Tyrae? Tá aí, pessoal, nossas condolências à família. Que Deus, com sua infinita misericórdia, dê um bom lugar para esse ator maravilhoso aí e que ele descanse em paz e que a família tenha no coração a certeza de que ele viveu plenamente aí quando ele tinha saúde, né, gente? Porque a gente sabe que não é fácil essa doença de mal de Parkinson. Só quem tem sabe o problema que é. E ele foi um grande ator aí durante essa trajetória toda. Na Próxima Vítima, ele fez um grande papel. Tá aí, pessoal. Deixa aí nos comentários o que vocês assistiram desse belo ator que nos deixa aí em 2020. Ok, pessoal, bye bye, até meu próximo vídeo. E ele era filho dessa grande atriz, Tônia Carreiro. Olha aí, ela e ele bem jovem. Bye bye, gente.